Bah. Muito rapidamente, bom dia, boa tarde, boa noite. Está ali para na sequência de vídeo como fazia ontem sobre recenseamento ali na Grã-Bretanha. Suma você vi acabar ontem e começamos na Manchester. Mas aqueles que estão na Londres, vão ter mais uma oportunidade de vir para me recensear ali mais, começando dia 14 para dia 21. Ontem, ainda há datas erradas, como ainda não sou onde tinha minha publicação, porque e tem uma coisa aqui muito importante que está errada lá, data. Para ver de Junjun, Manchester, depois de acabar, no dia 13, na Manchester, 13 de março, e na volta para Londres, dia 14 até dia 21. Porque no lugar que está fazendo na Londres, e lugar onde está fazendo no culto, gente não vai para Barraça, e é que não pode fazer nada durante aquele tempo. Portanto, é uma coisa que não é dedicada, um espaço todo não é dedicado a Junjun e segundamente Junjun também, depois está acontecendo a leitura, está fazendo, gente está bem mesquita e taraça durante todo o tempo, tanto que não tem tempo de fazer nada lá. Então, ele comanda e não é perigo a compreensão, como ainda vai para cruzar para Manchester, e na série Manchester, em vez de vai para Cardiff, e não arriba para Londres dia 14. Dia 14, até dia 21, a população local que teve a oportunidade de recensear, vou partilhar vídeo, recenseamentos na volta para Londres, dia 14 a dia 21. 14 e 21 ainda vou para Londres. Então, vou saber como é. Vou ter mais uma oportunidade durante aqueles 6 dias, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 7 dias, vou ter, 7 dias, 8 dias, vou ter a oportunidade de vir recensear mais, está bem? Recenseamento e uma obrigação. A nossa não tem que recensear. A mim acha como deve ser uma obrigação para recensear. Depois ele agora aqui na passa e na vai para Cardiff. Na Cardiff que não acaba nela. Portanto, não pensa com uma comissão que não organizar. A mim é apenas uma pessoa que não divulga. Que não divulga esse projeto. Nenhum só de nós que apagar. Porque não me estive para quem está informado e vou partilhar, tenha paciência, para que ninguém me liga mais e puntão e está contra não fazer um outro direto. Que outro direto, como fazia ontem, um segundo dele, muito embora estava rico de manga, depois de partilhar 68 vezes. 68 vezes. Fala, uau! Porque me pedi gente para partilhar. Gente está tendo medo de partilhar. 25 na Jubi, nem momento ali. Se cada um som de vós partilhar um biás, na tem 25, 26 partilhas. Ninguém está ganhando nada, vou acreditar. Ninguém está ganhando nada com partilha. Ninguém está ganhando. Botamos isso por mensagem, chega mais ao fundo. Porque é ser uma coisa só que não fica assim. Não, nunca me segue lá. Como não está pedindo, vamos partilhar. E que tem nada, partilhar para a cabeça, partilhar para um amigo, partilhar para grupo, partilhar para outros gentes. Ficou já. Talvez a boca tenha necessidade, menos eu tenho necessidade, partilhar para um amigo. Cada um só de nós tem pelo menos um amigo. Se a boca tem um amigo, vou começar a fazer um perfil a osso. Ou poder partilhar para a cabeça. Boca tem nada a ganhar, boca tem nada a perder. Dinheiro que não ganha, mas quem ganha aquele é que o manda falar outro aí. Portanto, mais um beijo, meus irmãos. Infelizmente,
Infelizmente, na Peterborough, uma das gentes importantes, gentes da opinião de Peterborough, é bem recensa na Londres. E deram que uma das que lampara para perder Peterborough. Porque é de finca, vai bater mão na mesa, bater punho na mesa e falar, não me sei também. Somos uma das gentes de Marselha faz assim, somos uma das gentes de Lille faz assim, gente de Lyon faz assim, gente de Rouen faz assim. Portanto, que elas batem na mão na mesa, é bem na bom caminho, claro, então como ninguém mal, mas fez conferência de imprensa, fala, não precisa ter, né? Mas ali, mas a minha gente influente de Peterborough, pertencente a partidos políticos. E bem Londres, então lá já fala, já, a partir de agora, nunca não pode fazer nada, nunca pode falar nada. E era Peterborough, Irlanda do Norte, Leeds, Huntingdon, que elas como falava para ela, porque nem é momento que não é para pensar, amigo bom, que não é bom de ouvir, está cerca de 200 kits. Cucano usar já na Guiné, porque recentemente o cabalho quase na Guiné. Que elas podem batir para qualquer outro lado. Tissil, vou tissir 10 na Grã-Bretanha, vou trabalhar, vou fazer 3, 4 dias na Grã-Bretanha, vou vai mais 10 dias. Aí fala logística, questões financeiras. Você entende, sim. Mas a hora que hoje alguém na Irlanda, fala com o Armando, comunidade guineense na Irlanda, fala como está disposto para banca, para gente bem pale. E porque muito. Mas eu não vou fazer isso ano passado, não sei o que eu falei. Portanto, eu tenho gente na França, que eles de Lille, Lyon, Rouen, em caso de calem mascar outra cidade, que lá sei o nome que estava nela, mas eu faço conferência de imprensa, que lá vai para lá. A não ser que lá que não ia fazer para lá. Mas se eu tenho gente na saída de Irlanda do Norte, ela vem para a Birecência, que eles de Peterborough, que tem uma comunidade grande de guineenses, é bem para a Birecência ali. Não estou falando bom, para entrar em boca, porque tem algo que o cara corre direito. Tem que entender. Pronto. Mas só que não me se fala com uma, e acabaria na Londres, a Osta na Manchester, e na acabaria 13 de março na Manchester, ainda vem com Samaz, dia 14 de março até dia 21 de março, depois dia 22 ainda vai para Cardiff, lá que ainda acaba andando, no país de Gales. Está bem? Lisette, infelizmente, o cara tem ela na. Na coisa lá, bocana tem ela, como é chamado? Na Leeds, não é aquela que é pedir, mas dito que tem. Bom, Ndel, professor. Não tem um vídeo ali, infelizmente, não gente, não rapazes, Saracules é perdi, 2-1, com o Senegal, me pensa como tanto coisa como o papel banco, daí desconfia, é falou assim, porque, então, nossa, não vai, não vai fazer alguma coisa. Esse momento onde o embaixador vai logo a visitar a equipa. E tem que ganhar uma guerra ali. E tem que ganhar uma decisão também. Porque aqui é o presidente que foi. Mas vai logo ser um profissional, embaixador de carreira. Curiosamente, esteve na primeira edição com o Saracules participando na Gâmbia. Ele que estava lá também. E vou se transferir para a Mauritânia. Boa aqui que na canta. Vai logo e Kassama. Mas está falando de Kassama Djabi. Quem me que na canta é John Sabacanute. John Sabacanute e Griot, ou seja, eles e músicos tradicionais, e não só, mas também eles e tipo advogados. Tipo advogados.
Portanto, e vai lá, e vai, por exemplo, que deles azar. Portanto, a Mauritânia que conseguiu Lambu, que taça que é Lambu na Gâmbia, fica em segundo lugar. Mas é história, parabéns, não éramos só em Queixo, Saracules, de Ponta Nova, história, parabéns. E não pedi caíto, para vai, Jubelis. Pelo aí o Bedrito, pelo aí o Cádio Adurus que está lá, não estou a chamar um outro jurtu aqui que agora, porque nunca não gatei jurtu Saracule, não me citei um jurtu Saracule. E finalmente, na acabar com nota positiva, nota muito, muito positiva, acabar de jogar assim um direto de Vasco da Dete, é espalhaço, e tem muita sorte, porque prefiro esse Minguer que não usa. O nome de Júlio está vivendo na Marselha. Vou partilhar, vou mandá-lo. E um palhaço com uma papel só barbaridade sobre mim. E na papel de coisas que nunca sabia. E na papel de Rádio Bantabá. Na falar com uma dona de Rádio Bantabá, está na Portugal. Me falar Bantabá, baquinho como está na Bantabá. Sulai, camarada, que está nos Estados Unidos da América, aquilo que tem na Bantabá. Portanto, e na papel só barbaridade. Como é que vai batalhar na rádio? Ele tropa, vai batalhar na rádio. Na Marinha, um cuore. Eu falei, you are full of shit. E teve muita sorte porque um papel com alguém na privada, que falam para um poupal. Prefiro esse mulher que não usa. Me se poupal. Para falar com uma. Vasco da Deta, aprende comigo. É só como pode falar, aprende comigo. No meu programa, acabou de dizer ninguém insulta outro alguém. Papel com nós, sim. Papia. Papia. E que é para quem que misti, para quem que pude. Vou ter um programa, vou tomar muito cuidado, porque o próximo bias que alguém me submete um alguém na tribunal, Vasco da Deta, ou pessoa que não falou, não partilhar para você, porque amigo, vai cá amigo mesmo, mas não estou de um outro no programa. Vasco da Deta, supo de Mamassalho, manda Vasco da Deta ele, para eu já sei a parte. Ora, como põe alguém no programa, e não cobra um indivíduo que tem nada a ver com essa vida. Vou poder cobrar domingos, mas não é que eu estou fazendo. Porque o programa de Vasco, vou ver 3, 4 programas e só domingos. Vasco tem esse programa de Madem. E aquilo que a mim misto, aquilo que está falando tudo, tem esse programa de um partido. Em vez de bater cobra um alguém, cara, de Vasco não cobra. Se botar fazer pesquisa, cara, de Vasco não cobra. Que coisa está a subir? Contação de que alguém está a subir? Vou ficar bem de cabeça. Vou ficar bem de cabeça. Tem esse programa de. A voz que está apoia domingos, a voz que está apoia bote a canda, bote esse programa de que a gente não papial. Como insiste só no cobra um alguém cobra, cobra, bote esse palhaço ali, que vem na cobra tudo, a gente mais na cobra mal, se mais com consigo. E está vivendo na Marselha, nome de Júlio. E tem muita sorte alguém ligar e falar em tempo sem se deixar. Para ver perfil desse mulher que entra aqui. Mandar. Perfil desse mulher que entra aqui. E teve muita sorte. Mas Vasco não pediu não. Tem esse programa de Madem nesse episódio por episódio. Domingos já, que o papel é domingo, estou com cansa já. Boca sinta o pé, eu falo, mas pera aí. Será que, olha como o papel é domingos, e está tirado como político, e está dissertado político? Hein? Bom, olha, não é mudar de cor, como é mudar de cor, para não tomar muito cuidado, para não deixar um coitado que está lá na Marselha, mas não deixar, vou falar se minger, engana mencionar o nome se minger, porque o nome se minger que entra aqui, falar que mantém respeito para ele. Próximo dia, que ainda fazer barbaridade, para ele criar esse perfil para entrar aqui, para que entra com aquela fotografia de minger, que entra aqui, para ter paciência, não tem muito respeito para minger, muitíssimo respeito para que minger. Ele, como eu falei, Júlio ali, é Júlio, não pensa como na Paris com o Sané. Se eu ir na Paris, não é Minguer, não é Bailan, não é Ochola. Mas como na Marselha com o Sané, não é Marselha também. Vou falar com uma fiança, vou falar para ele vir em Inglaterra. A mim que nem vai Ochola. A ver que o primeiro alguém que fala um belo um beijo. Não te quero falar, mas ele viu o bingo champali. Pô, eu com manhã metro, com tênis, com aquilo, com tênis, com tênis, ninguém. Portanto, toma muito cuidado. É Júlio. E não é para pessoa barbaridade, só barbaridade. E tem uma coisa por aqui, papi, que bota por dentro. Manga gente na Jubin nessa escola. E na papel de minha vídeo, de minha obra, me falar como a mim falar como ele próprio, se me engerte aqui vídeo na coisa lá, na se telefone, e que ele aqui está aquecido.
e bem na papel que lá claramente que lá é borgonha que se não na inglês ele fala como é que se borgonha aqui na papel se me enjeira tem aqui vídeo como aquilo que tá aqui esse homem próprio. Bom, respeito com tene, ele que manda não falar o ele. Se o manda paga ele aqui vídeo de um minger, na telefone de um minger. Manda paga vídeo, porque ele não que hoje ele é Canadá. E que como é outra coisa, ele não ouve, que ele agora com a bim-bim vangloria que ele. Não sei como é mutaro que mete 500 e que ele bata manda gente. Mutaro, por manda gente, nunca tem problema. Mas a bom mutaro, Vasco, bom tempo, paciência, na periboso, amigos, comunicador, bom na papel que ele, 30 anos. Hã? 30 anos com estar na terra, não faz 40 anos de vida de jornalismo. Muito embora vou ter como amiga jornalista. Que ela está preocupada. Mas tem paciência, vou me seguir da Brema Câmara. Se vou me seguir da Brema Câmara, vou aprender outra estratégia. E que cobra mal. E que bata cobra domingos mal, que bata cobra outro dia mal, não. Tisse, pelo menos um dia. Vou falar, bom, esse que é o programa de madame. Porque em inglês fala, fool me once, shame on you. Fool me twice. E tem gente que enganado nas eleições anteriores, como avião da BIM, quatro aviões. E que aquilo, e que aquilo estratégia mais que não tem mais. Bindalal. E que aquilo mais. E que cobra mal de. Não pedi na boss. Se vou já me não pedi para voto levar para Peterborough, onde é que não sei como é ter manga de partido, PTG, PRS, Legacanel. E porque a mim não misto igualdade, misto para gente partir na pé de igualdade. Como era um alguém mão para trás, o pinchão leal fala não nada. Boa noite. Então, é julho, Luiz, vou falar, vou chamar a atenção, vou chamar se minguer a atenção, vou falar com uma paquete, disse, nunca mais é palhaço entra na direto de alguém com esse perfil. Ok? É palhaço, é entra, porque senão não falta respeito. Não quero dizer para que lá aconteceu agora. Minha gente, se botar por dentro, aqueles coisas aqui que eu escrevi aqui, que botar por dentro, mas foi obrigado a escrever aquilo lá. A mim também que tem sangue de barata. Se vou tocar, não tocou. Agora, julho, fala o minguer, para pagar aqui vídeo. Se quer pagar vídeo, vou na cansa. Ok? Tá. Resumindo, concluindo. Eleições, recenseamento na Chigamás, na março, ali na Londres. E a partir de 14 a dia 21, a busca recensear, vai recensear. Ok? E infelizmente, aqueles que estão fora, tipo Peterborough, outro lado, tem lá bem. A minha ideia é minha esforço. Se esforço que a mim faz. Minha esforço que eu faço. Se líder desse partido político que está na Peterborough, eu faço para mim se 10%. A você não vai falar para lá. Sim. Porque não sei como tem dois partidos que estão lá. Tem partido até que nunca quer existir enquanto eleições passaram. Gosto de existir. Quem manda boca por debater na mesa, vou falar que não me existe para ele. Porque nas eleições anteriores, e vai banal lá. Vou vir recensear para ele também. Já. Yeah. Já. Yeah. E Vasco da Rete, ultimamente, que não falou, a bom mutar, e gente que está comunicando, vós e grandes comunicadores. O gostar de vós, ou o que gostar de vós, aquilo é que é problema. Não pode gostar de vós na boa narrativa, que é que bota papel. Mas vós e comunicadores, gente que está escutando vós, gente que ouve vós, bota esse programa de bom partido. Bota para, bota com a sua gente mal, bota insulta para ali, bota falando que você vê, papel de ativistas, aquelas próprias, aquelas nem é que está de vós. E só que cambada de palhaços está seguindo vós, somos aqui Carla de Pina, Carla em casa que é de Pina. Palhaço grande, cubana cova mal. Está na França, vou mandar-lhe recado, vou mandar-lhe vídeo. Ela é palhaço, porque cova insultando, não manda falar na privada e não falar como é que faz aquilo. E mostra como é mata para o português aqui. Palhaço da merda, vou desculpando.